consegues ver meio de lado. É a altura que ele já ganhou o fundo. Dá esse carro, vai embora. Tinha sido aí ao homem, que até podia andar por para dentro. E podia até punha lá para dentro e tudo. Era para chegar outro, já não vai ter outro. Este é o 05, não é? Hã?
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.